vem aí o maior empreendimento em sonorização em todo o Maranhão. Prepare-se. A inovação das radiolas está chegando. Lançamento da nova Menina Veneno. A radiola arrasta povo do Maranhão. Agora, mais moderna do que nunca. Nova Menina Veneno. Guardem. Menina Veneno. A radiola que todos querem copiar. DJ Mr. Brown. História é apagado da memória. Portanto, Menina Veneno é muito difícil de esquecer. DJ Mr. Brown. Som que é o tesão do Maranhão. O Maranhão agora tem uma radiola de verdade. Menina Veneno, a modelo do reggae do Brasil.
Mr. Brown. Mr. Brown. Mr. Brown. Com o seu cyber eletrônico. Tudo o que há de melhor em tecnologia. Apagado da memória. Portanto, Menina Veneno é muito difícil de esquecer. I'm happy, I'm happy. DJ Mr. Brown. Que é o tesão do Maranhão. DJ Mr. Brown.